Bem pessoal, estamos aqui com um Golf 7R. Fizemos uma reprogramação stage 2 a apontar para os 400 cavalos. Temos uma caixa de SG, pops and bangs bem altos, bem altos. Parece uma AK-47. O que é que achaste? Já experimentaste o carro? Top. Está demais, não é? Pois se calhar vou fazer por aí, vou cagar. Vai por aí, onde tu quiseres. É igual. Vamos ali à autoestrada. Vamos à Alemanha. Na Alemanha não há perigo. E agora aqui? Mas é à esquerda. Acho que ainda uma autoestrada. Aqui à volta não convém andar aqui a fazer barulho. Chipado, que é esta merda? Esta merda faz isto? Se ele escreveu ali nas horas. As quatro, é preciso ver. É muita lâmbra. É muita lâmbra mesmo. Fiquei maluco. E os pops só ficaram tops. Yeah, tu, como tens o escape todo, percebes? Tens downpipe, tens linha, tens todo o pessoal a dizer, ai, sei, ó. Chava lá. Escapo todo direito, dá para nós chipadores, né? A gente exagerar um bocadinho em segurança, percebes? É outra coisa. É outra coisa, completamente. Já fiz aqui muitos, mas assim escapo todo completo e tudo, foram poucos. O pessoal depois, pronto, quer investir logo em tudo, né? Fazem a repro e tal, fazem uma long pipe visita. Neste caso tens tudo para aqui, tens a linha, tens tudo, fica uma agressividade do caralho, não é? Ai não. Ele a cagar-se todo. Pá, pá, pá. E a trocar de caixa, um estrondo, moço. E brrr, brrr. É maluco, parece que vai levantar a boca. Será que... Sem diferença. Tem outra diferença. Ah, claro. Não é? Passas 300 cavalos para 400, olha lá. Foda-se, não é? Até chora! Vamos entrar ali à frente. Ali à frente entras à direita na autoestrada, pois é, está-se bem. É isso, sempre para lá, pá. Faixa da esquerda, deslimitada. E na Alemanha City. É o bom, pá. Um gajo aqui na Alemanha, pá. Um gajo, pronto, pode dar uma sapadela. Sim. Ah, fez a puta de caminhão! Paneleiros! Estás no modo coisa? Deixa-me ter um. É o race! Racing! Vá lá, dá-lhe! Está demais.
para a K47, meu friend. Ai, Zé. Chapa. Mesmo que tu vais devagarinho, ele faz pá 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 pá, sabes? Demais. Está a capa. Mas está mesmo. Ei, rapaz, eu peço desculpa à vizinhança, desculpem lá pelo barulho, meu. Jesus. Foda-se. Troquei outro. Abre-nos para a mora.